Tudo bem com vocês? Meus amores, temos mais um TD de geografia, com o tema O Sol e a Lua, aula 14. Já estudamos o Sol e a Lua e agora vamos fazer uma pequena revisão para que a gente possa fazer os nossos TDs, tá bom? O Sol e a Lua. Vamos lá. Olha só, aqui é o livrinho de vocês, tá? O Sol e a Lua. O Sol é a estrela principal do sistema solar. É a mais próxima da Terra. E ela? É ela que aquece o nosso planeta. A luz do Sol é muito importante para a nossa saúde, tá, gente? Os nossos ossos precisam de vitamina D para que fiquem fortes, e essa vitamina é ativada somente se estivermos expostos ao sol. Segundo ano, acompanhe a leitura, tá? Como de costume, todos os nossos temas, conteúdos novos, a gente fazia a leitura antes de exercitar, não é isso? Pois vamos lá, quantia. Mas se ficarmos expostos ao sol por muito tempo, sem nenhuma proteção, em horários inadequados, poderemos ter queimaduras e irritações nos olhos, entre outros problemas, como câncer de pele, tá, gente? Veja alguns cuidados que devemos ter para tomar banho de sol. Olha só, não podemos ficar exposto ao sol até 11 horas da noite, até 11 horas da manhã, certo? 11 horas da noite não, perdão, 11 horas da manhã. Então, a gente tem que ter o cuidado máximo com a pele da gente para não ter câncer de pele, tá, gente? Então, a gente tem que ter aquele cuidado bastante, bastante mesmo. Então, para que a gente se proteja, a gente precisa de quê? Usar chapéu ou boné para proteger a cabeça. Olha só. Estão vendo? Beber bastante água para compensar o que perdeu, porque a gente, a partir do momento que estamos expostos ao sol, nós começamos a perder calorias, perdemos água, certo? Então, nós temos que beber bastante água para compensar o que perdeu, tá? Pois o calor do sol provoca a perda de água no corpo, foi o que a tia disse, nós perdemos muita água no nosso corpo, certo? Com a quentura, aquela ensolarada, entendeu? Usar protetor solar sempre, gente. Usar óculos escuros e não olhar diretamente para o sol, né, que chega a dar um reflexo na nossa visão. Tomar sol entre antes das 10 da manhã ou depois das 4 horas. Olha só, gente. Não devemos ficar mais de 10 horas. 10 horas da manhã, exposto ao sol, tá? Que começa a esquentar, a gente pode ficar com a pele irritada, queimadura na pele, certo? Então, não façam isso. O sol é importante para a vida terrestre, pois fornece luz, calor e energia. Além de ser responsável pela evaporação, sem o calor solar, a água do nosso planeta congelaria. Exatamente, o Sol é uma estrela muito grande que irradia todo o nosso planeta, irradiação, certo? Então, o Sol é muito importante. Sem ele, não existiria dia e só noite. Então, congelaria, não é isso? Quando a Terra gira em torno de si, a luz do Sol vai ocupando locais diferentes, vai iluminando as outras partes do planeta que estavam do outro lado. É por causa desse movimento que existem os dias e as noites. O local onde o Sol sempre nasce, meus amores, o local onde o Sol sempre nasce chama-se nascente. O local onde o Sol sempre se põe, ele se recolhe, chama-se poente, tá? Nascente, o sol nasce. Poente, o sol se esconde.
certo? Olha, já estou trazendo aqui no livrinho de vocês também. Leia o texto e em seguida desenhe as palavras que em destaque ao seu caderno. O Sol é uma estrela, é a estrela que fica mais perto da Terra. Nós vemos o Sol no céu de dia. Quando o Sol se põe à noite? A anoitecer, certo? À noite aparecem no céu a Lua e as estrelas. A Lua é menor que o Sol. As estrelas são grandes e estão muito longe. O lado onde o Sol aparece de manhã, bem cedinho, vai nascendo, chama-se nascente. O lado onde o Sol desaparece, à tardinha, chama-se poente. O Sol se recolhe, o Sol vai embora, não é isso? Olha só, meus amores, trabalhamos também o tempo, certo? Onde a tia viu, no livrinho de vocês, alguns relógios, indicando, o que vocês faziam, qual o horário que saía da escola, que entrava, o que vocês faziam em casa, o horário até do reforço escolar de vocês. Enfim, aí a tia sentiu a necessidade de trazer vários relógios e ensinar as horas para quem não sabe, certo? Vamos lá? Ó, esse relógio aqui. Gente, antes de tudo, para aprender as horas, olha só. Vocês estão vendo esse relógio, onde o ponteiro pequeno marca as horas e o ponteiro grande marca os segundos. Olha só, a tia trouxe um relógio mesmo para ensinar vocês, que eu vou mostrar aqui, mas eu vou fazer na prática mesmo no relógio que a tia tem aqui, que vai já mostrar para vocês, tá? Então, aqui é só para vocês conhecerem. Ó, que horas são aqui? Aqui, tia, olha só. Vocês têm aqui, ó, o relógio de 1 a 12. Onde o pequeno, aqui é o pequeno, marca as horas e o grande marca os segundos, os minutos, não é isso? Então, aqui o horário é o quê? 10 horas. Se for de manhã, é 10 horas. Se for à noite, não é mais 10 horas, tá, gente? 22 horas nós chamamos. Mas é 10 horas da noite, sim, mas é 22 horas, certo? Ó, que horas são aqui? Aqui. O pequeno marca as horas, o grande os minutos. Aqui são 10 e 15. Ó, 10, o pequeno no 10 e o grande no 3. 10 e 15. Do 12 para o 1 é 5 minutos. Do 1 para o 2, 5 minutos. 5, 5, 5, até chegar no 12. Aqui, ó, 2 e 45. Vamos contar. 45. A tia vai mostrar um relógio demonstrando passo a passo, tá? A tia tá só explicando aqui. Ó, 7h45. 7 e 45. 12 e meia. Olha o ponteiro pequeno. 12 e 30. 12 e meia. Aqui, 6 horas. 6 horas, o pequeno marca as horas, o grande, os minutos. Olha só, 11 horas, certo? Então, olhem para cá. A tia vai até abrir aqui mais a tela para que vocês possam ter acesso. Pronto. Estão vendo aqui, segundo ano, o relógio. Pronto. Estão vendo, né? Então, a tia vai ensinar aqui a vocês, passo a passo. Como, tia? Peraí. Ó. 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Se for
À noite, 12 horas, né? Ó, 1 hora da manhã, ó, à noite, 1 da manhã, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Gente, olha só. Do 12 para 1, vamos contar os segundos até chegar nos minutos. 5 minutos, olha só, do 12. Tem uns pauzinhos aqui, que vocês contam, ó. 1, 2, 3, 4, 5. De 5, do 12 para 1, 5. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Meia hora. 30 minutos, meia hora. 35, 40, 45, 50, 55, 60. Uma hora. Olha só. O dia tem quantas horas? Tia, 24, tia, certo? 12 horas, 24, certo? Olha só, meus amores. Esse ponteiro aqui, esse relógio, esse ponteiro aqui, está quase chegando no 12. Olha só. Que horas são aqui? Que horas? 11. Ainda não chegou no 12. Então, ainda é 11. 11 e quanto? Vamos contar. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Tia, 12 e 40? Isso, muito bem. 12 e 40, ó. A tia contou. O ponteiro pequeno marca as horas. O ponteiro grande marca os minutos, os segundos, certo? Então, se for à tarde, tia, 1 hora da tarde. É, tá certo, é 1 hora da tarde. Só que nós chamamos assim, ó. 13 horas, 1 hora da tarde. 14 horas, 14 horas, 2 horas da tarde. 15 horas, 3 horas da tarde. 16, 4 horas da tarde. 17, 5 horas da tarde. 18 horas, tia, à noite, 6 horas da tarde. O ponteiro pequeno está no 12 e o grande está no 6. Que horas são? São 6 horas da tarde, certo? Ou seja, 18 horas, certo? 18, 19, 7 horas da noite, 20, 8 horas da noite, 21, 9 horas da noite, 22, 10 horas da noite, 23 horas, 11 horas da noite e 12 horas, meia noite. Aí depois tudo de novo, 1, 2, 3, 4, 5 e possessivamente, tá? Então, meus amores, não esqueçam, o pequeno marca as horas, e o grande marca os minutos, certo? Nós vamos aprender ponto a ponto quando vocês retornarem, tá? A tia vai reforçar mais, tá bom? Espero que dê para vocês pegarem um pouquinho, certo? Esse relógio aqui, ele tá totalmente funcionando, tá, gente? Ó, a tia falou 11h40, já não é mais 11h40, é 11h42, ó. Você conta aqui, 40, né? 1, 2, você começa a contar até chegar em 5, 5, tá? Os minutos... Ó, de 5 em 5, tá bom? Deu para vocês pegarem. Então, meus amores, o nosso resumo de atividades, o Sol e a Lua, página 14, explicação da página 70 e 71. Temos um TD, mamãe, papai, para ser impresso, vou pegar na escola, tá? Bom aprendizado, espero que vocês... façam uma leitura, tá? Antes de exercitar, tá bom? Tudo que tem no TD de vocês está no livrinho de vocês, onde a tia fez as explicações, tá bom? Um grande beijo, até a próxima, tchau, tchau.